Serviços Públicos. Bom dia, turminha do primeiro ano! Professora Regiane, mais uma vez aqui com vocês. A gente vai continuar trabalhando a matemática, mas eu não estou sozinha. Turma do Oráculo aqui comigo, pessoal lá de Libras. E antes de iniciar, eu quero aí agradecer os professores e as professoras. Com relação ao material, ontem eu vi, foram colocando ali no chat a questão da sequência, que era volume 3, sequência 2, realmente era. E a gente acabou indo para 3. Quero já colocar aqui que isso não vai fazer diferença nenhuma no processo de ensino e aprendizagem das crianças. Por quê? São todas habilidades essenciais do ano todo de 2020, então a gente está reforçando habilidades, não estamos dando nada novo, então isso não vai mudar. Então, peço de novo a colaboração de vocês, nos ajudem. A sequência 2 virá nas próximas semanas, podem ficar tranquilos. Qualquer dúvida, só olhar o caderno do professor, tenho certeza que ali tem muito, né, todas as explicações que estão ali, vocês vão conseguir transmitir para as crianças. Então, neste momento, eu peço que vocês contribuam com o nosso trabalho. As aulas foram montadas com muito carinho, muito estudo. Então, o que importa é que a gente consiga aí chegar nos objetivos que a gente colocou para alcançar durante as aulas. Tudo bem? Voltando aqui no estúdio, eu estou com a... Professora Joyce, bom dia, galerinha do primeiro ano. Então, já tivemos os primeiros informes e o que importa é vocês estarem aí assistindo, prestando atenção, fazendo os registros, com o auxílio da professora de classe, com o auxílio dos responsáveis. Então, já separe o caderno, o material do Aprender Sempre, quem tiver aí em mãos, e vamos aí realizar as atividades mediante as explicações dessa aula, né, professora Regiane? Que o que importa é isso, não é verdade? A gente está aqui justamente para isso, para contribuir aí na aprendizagem deles. E tudo que a gente faz aí, tenho certeza que os professores e as professoras aí das escolas também. Então, é isso que a gente precisa e é para isso que a gente está aqui. Bora lá? Bora lá. Então, vamos. Foi desse lado. Vamos. Habilidades. Habilidade, a Praça Primavera, código da aula de hoje é EF01MA06, construir fatos básicos da adição e da subtração e utilizá-los em procedimentos de cálculos mentais, escritos e para a resolução de problemas. Então, isso é a aula mesmo. De hoje. Olha só. Uma habilidade que a gente já vem trabalhando aí, não é? A gente não deixa de fazer isso o tempo todo e trabalhando com eles ali, essas questões deles irem somando as primeiras coisas, não é? De primeiro de 1 até 10, depois de 10 até 20, e a gente vai aumentando. E a gente até sabe, não é, criançada, que vocês conseguem aprender. Às vezes a gente está aqui de 1 até 10 e vocês já estão contando até 100. Mas a gente precisa ir aí reforçando justamente para aqueles que caminham um pouquinho mais devagar, porque isso também faz parte, né? Uns vão mais à frente, uns vão mais devagar e a gente vai tentando aqui ajudar todo mundo. Já vou pedindo aí para as professoras, por favor, irem colocando a cidade onde elas estão, sim, não é? Isso. A gente está aqui em São Paulo, hoje está meio friozinho, sim, semana bem fria. Coloquem a cidade ao invés aí, né? Do bom dia, por favor, a cidade de onde vocês estão falando. O pessoal falando. De São José dos Campos já deu bom dia, o pessoal de Cajamá, Campinas. Juquitiba, não é? Olha lá, Ribeirão. Legal, hein? Muito bom. Mauá, obrigada. São José dos Campos, Campinas. Olha, o nosso carinho aí, né, por todas vocês. Sim, muito obrigada. Isso. Lembrando que é importante, criançada, colocar o dia de hoje. Nós já falamos aqui que a gente, né, nós estamos em São Paulo. E você, onde está? Coloque aí o nome da sua cidade. Coloque também o dia de hoje. Que dia é hoje, Joyce? Hoje é dia 4 de novembro. Não te peguei, né? Não pega mais. Não te peguei. 4 de novembro, lembrando que o mês de outubro... Sim, já acabou. Acabou. Estamos no mês de novembro, mês 11, não é? Olha aí, o ano já terminando. Reta o ano final. É, 2020 só para eles. A gente não vai registrar aqui, mas só para eles não deixarem de colocar o nome do seu professor, da sua professora. E quem ministrou a aula aqui foi a professora Regiane e a professora
Joyce. Isso, sempre certinho. Muito importante esses registros iniciais, principalmente para a galera do primeiro ano, né? Sim, isso faz parte aí de toda aquela coisa que a gente depois cobra tanto lá no quinto ano. Sim. O caderno é um recurso de pesquisa. É um documento, isso, né? Isso, quando eu quero saber alguma coisa, já sei que aprendi aquilo em alguma aula, eu vou voltando no meu caderno. Então, é super importante aprender a fazer registro sempre. Mas o primeiro aninho já anda fazendo bem, viu? Eles me mandam coisas tão boas. Sim. Primeiro aninho, hein? Eles mandam um monte de coisa. Eu já quero até falar aqui, João Felipe, muito obrigada pelas atividades que você me mandou ontem. Estavam perfeitas. E a mamãe Adriana, que acompanha ali o tempo todo, também só tenho que agradecer. Lindos. Muito obrigada. Você viu junto Vi. Comigo, não é? Vamos lá. Continuando, né? Ontem a gente falou aqui da família do Lucas, né? Que tinha lá o papai, né? O papai Adriano, a mamãe e Lígia. O Lucas e o irmão dele lá, o Matheus. Eles continuam fazendo todas as atividades ali juntos, Sim, viu? Sim, a rotina da família dele. A rotina da família continua ali. A gente tem, olha, o Adriano propôs que os filhos dissessem dois números que somados resultassem no número 10. Será que é difícil? Acho que não, hein? Acho que não. Olha lá, o Matheus... Ele já disse assim, 4 e 6 formam? 10. 10, será? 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 Vamos ver aqui, vamos fazer no dedinho? Vamos. Porque a intenção é essa mesmo, criançada. A gente vai fazer aqui com o dedinho para ir ajudando vocês com relação à contagem. Posso usar tampinha, posso usar palito, o importante é eu entender que independente das parcelinhas que eu vou somar ali, que é o que a gente vai mostrar agora, o resultado... Tem que ser 10. E até 10, ainda dá para contar e nos dedos. E até 10, é isso que eu queria mostrar, né? Não precisa a gente ficar pegando muita coisa. Vamos usar o que a gente tem ali fácil, não sim. é? Os dedos, o que a gente aprende a colocar na cabeça também, que eu vou ensinar aqui. Sim, lembra? A gente isso. já fez também aqui. Vamos lá, então. Joyce, me ajuda, por favor. Então, vamos 4 mais 6. Então, eu tenho 4 dedinhos. Olha só que fácil. Agora, eu vou contar mais 6. 1... Aí foi para 5, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu formei 10 dedos. Então, é verdade. Certíssimo, ele acertou então, é essa verdade. Estratégia. Vamos mostrar lá, ó. Deu o 10, Sim. certo? Agora, o Lucas já respondeu 7 mais 3. E aí? Então, vamos ver? Vamos ver. Olha, 7 nos dedos. 7. Mais 1, 2, 3. Também deu 10. Então tá certo também. Tá certo? Ele Sim. acertou. E agora aí no chat, criançadas, professoras aí vão nos ajudar, né? Pegando lá com eles os resultados. Que outros possíveis números também chegaríamos ao 10? E aí? E aí, tem mais? Será que tem mais? Tem sim. Será ó. Que a gente consegue pensar em outros números? Que somados, né? A gente vai chegar ali no 10, olha lá, ó. Agora vamos completar as cartelas com outras possibilidades para responder a pergunta do Adriano. Só que eles vão colocar lá pra gente. Já Quais? Tenho aqui os dois alunos já colocaram aí, ó. A Lorena colocou 8 mais 2, professora. E aí? Será que dá 10? Será? Vamos conferir? Vamos. Então vamos lá. Põe aí pra gente, Joyce. 8 mais 2. Então, aqui, ó, 8 dedos. Olha só. 8 mais 1 mais 2. 10 dedinhos. Nunca vai passar, porque pelo menos eu tenho 10 na mão. Então, agora se a gente olhar também uma outra possibilidade aqui que é bem legal. Eu pego o número maior. Qual era o número maior? O 8. Que ele colocou pra gente. O 8. Pego o 8 e coloco na minha cabeça, guardo lá na minha cabeça. 8 na cabeça, criançada. Aí eu vou 9, 10. Olha que fácil. E aí? Também dá certo. Também dá e certo. E daria certo também se fosse um número maior. Pronto. Que meus dedos não podem contar. Isso. Usando esse tipo de recurso, né? Vou guardando ali na cabeça.
E aí vou, né, somando. Isso. Pega o número maior, guardo na cabeça. Olha aí uma dica já pro primeiro aninho. Pega o número maior, guardo na cabeça. Posso até riscar assim, pauzinhos, o quanto falta e depois contar. Isso. Vou aprendendo com o tempo. Criançada, tenho certeza, vocês vão estar fazendo assim um monte de cálculo sem precisar fazer anotação nenhuma. É só ir treinando, não é? Isso. Olha, o Felipe colocou que ele aí 5 mais 5. E aí? 5 mais 5 fácil, hein? 5 mais 5. Vamos fazer o 5 na cabeça? Vamos. Então vamos lá, 5 na cabeça. 5 na cabeça. Guardadinho. Aí. Então, o próximo número será 6. 6, 7, 8, 9, 10. Porque o 5 já está aqui. Muito certíssimo. Bem. Deu de novo? Sim. Deu de novo. Vamos lá. Olha, a Olivia colocou assim, 9 mais 1, professora. Nossa, já pensou ali rapidinho, sim, né? Sim, facinho. Em outra possibilidade. E essa também é bem mais fácil, porque você põe o 9 na cabeça e mais um dedinho, você já sabe que o próximo é 10. Exato. 9 ali na cabeça. Mais um, 10. Ficou isso. Bem fácil, bem não fácil. É? Então e temos. Qual mais? Falta só uma. Olha que pra legal. Gente. A Maísa colocou assim: 10 mais 0. 10 mais 0. Perfeito. Sim. Porque todo número somado a nada continua ele mesmo. Isso. Legal. E tem crianças que pode parecer fácil, desafiador, só que tem crianças que têm um pouquinho de dificuldade em entender sim, isso, né, professora? Sim. Porque qual o valor do zero, né? Olha então, só que legal, se a gente pensar ali na cabeça de novo, se a gente colocar ali, né, 10 na mão. Não, 10 na cabeça isso. E 0 na mão. Nada. Com quanto que eu fiquei? Com 10, porque estava aqui. Isso, bom jeito de pensar também. Legal. Não é? Maísa foi esperta. Tem mais algum que a gente não falou, que dá para ir colocando ali? 7 mais 3 a gente já tinha feito lá. Na verdade, o Lucas que respondeu, não foi? O que mais? O 6 mais 4, que eles colocaram invertidos. Também, ah, tá. Isso, também. Também. Se você vai invertendo, também, né? As parcelas. Isso, olha, só para pensar aqui, criançadinha aí do primeiro ano, olhando para cá, ó, se o 8 tivesse, né, na outra posição aqui, ó, fosse 2 mais 8, o resultado seria o mesmo. Aqui nem precisa falar, né, aqui a mesma coisa, se o 1 tivesse para cá, né, 1 mais 9 não iria mudar e o 0 também. Isso é importante realmente a gente ir guardando, não é? Isso. Então, vamos lá. Continuando. Será que deu para entender aí? Ah, eu acredito que sim. Nossa, deu, né? Várias devolutivas aí no chat. Muito legal. Que bom. Mas agora a gente vai para uma outra parte aqui. Lígia perguntou aos meninos se sabiam quantas margaridas são necessárias para completar uma dúzia. Que palavra diferente, dúzia. Hein, professora? É. Será que não é bom... Mateus mostrou uma ilustração para sua mãe e disse que há uma dúzia de margaridas. Então, olha só. Será que os alunos já viram essa olha palavra? Só. Vamos lembrar o que a gente acabou de ver até... O que a gente estava somando? Que número que estava dando lá? O 10. O 10. O 10, certo? Nós já sabemos que é uma dezena, né, professora? Isso, o 10, nós já sabemos que é uma dezena. Sim. Existem muitas coisas que a gente ainda compra por dúzia. Apesar da maioria dos lugares aí hoje venderem por quilo, a gente acaba, né, ali na feira comprando o quê? O que a gente pode comprar por dúzia? Quem está acostumado a ir com a mamãe aí ou com o papai na a feira? O que a gente compra por dúzia lá na feira? Olha, vamos lá, olha Rafael, lá, já começaram. Rafael, Lorena, Caio, já todos já acertaram. Sim. E já ovos, começaram. Olha lá. Laranja. Banana, laranja, que mais? Várias frutas colocaram. Várias frutas, já reduziu ali, né? Várias frutas. Que mais? Olha só, né? Sim. É o que a gente brinca e fala, ah, mas hoje a gente vai ali, compra no quilo, quanto que... Não, mas há lugares sim. Que a gente ainda pede dúzia. E um dos locais, feira. Feira. Né? A feira livre. A gente, olha lá, maçã, é verdade. Então, tudo que... Legumes, a gente acaba fazendo mais por quilo sim, mesmo, é. Não é? Mas a gente pode ali, laranja, olha lá. Muito bem.
O Leonardo já colocou ali, ó, limão, e parece que até desenharam ali, né? Então, a gente pensando nisso, olhando para o 10, sim, certo? A gente já falou ali. Será que uma dúzia é maior ou menor que 10, Isso, hein? É isso mesmo que eles vão colocar ali para a gente. Olhando para o 10, dúzia. É a mesma coisa? Dezena e dúzia? Não. Não, vou voltar a colocar o 10 aqui. Já sabemos que são duas palavras diferentes. Duas palavras diferentes. Então, para ter uma dúzia, eles colocaram lá para gente o que se vende por dúzia. Sim. Então, quanto que é uma dúzia, quem está acostumado? Olha lá, já colocaram, muito, Sofia. Doze. O Caio colocou. Quem está acostumado a fazer essas compras ali com a família, acaba ficando mais fácil, sim, não é verdade? Então, criançada, que ainda não tinha visto... O 10 é uma dezena. E quando eu tenho mais 2, então olha ali, ó, 10 na cabeça mais 2, 11, 12, eu vou ter uma dúzia. Então, quando eu quiser comprar a banana, a laranja, as coisas ali na feira, que o moço fala, uma dúzia, são 12. E uma dúzia e meia? Depois a gente vai vendo isso mais pra frente. Complica mais, aí complica mais. Não é? Então, olha só, a gente já sabe que nós temos aqui o 12, que é a... dúzia, que a mãe dos meninos falaram ali. E são nomenclaturas que os estudantes não podem esquecer. Dezena representa 10 unidades e dúzia representa 12 unidades, né? São nomenclaturas que, se aparecem numa situação problema como essa, vocês têm que saber a quantidade, vocês têm que saber o significado. Então, gravar aí, né, professora? Sim, e com o tempo a gente vai treinando e pode ter certeza, cada vez vai ficando melhor. Mais fácil. Não é? Vai ficando mais fácil. Vamos ver se o Matheus tinha desenhado mesmo a quantidade certa? Vamos. Porque ele falou para a mãe que desenhou. Vamos contar aqui comigo? Criançada, acho que dá para olhar aí já, né? Se olhar na, sim, tela cheia. Com o dedinho. Vocês vão contando e vendo se realmente tem. A gente já sabe que são 12, certo? Será vamos que dar ele uma olhadinha? Correto? Então, olha lá, vamos começar por aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. E aí, ele desenhou? O Matheus conseguiu, sim, uma dúzia? Ah, com certeza. Ah, sim, o Caio já colocou pra gente, o Vinícius também. Ele conseguiu, ele, sim, colocou lá uma dúzia. Lembrando que flores também, não é verdade? São vendidas Elas são vendidas por? Unidades ou dúzia. Dúzias. Exatamente, por isso que as margaridas estão aqui. Então, olha lá. O Matheus disse que tinha uma dúzia. Vocês vão dizer aí pra gente. Concordam ou não concordam? Olha só. Então, ele falou que tinha uma dúzia. Nós realmente contamos e vimos que tem 12 unidades. Vamos voltar. Será que uma dúzia são 12 unidades, pelo que vocês viram aí? Será? Ele acertou ou não acertou? E aí? Ó, todo mundo, sim, colocando que sim, a Valentina, o Gustavo, que concorda sim, porque uma dúzia são 12. Exato. Então, como é que fica a nossa resposta? Olha como tá a pergunta, olha que interessante. Você concorda com o Matheus? Já disseram ali sim. Sim. Mas quando numa pergunta, criançada, tem uma palavrinha a mais, que é essa tal aí do justifique. Justifique não é só falar, ah, porque eu acho que é, ah, não, porque é isso mesmo. Não pode ser assim. Justifique é justifique. Sim, por quê? Por que que a gente concorda que ele fez certo? Ó, o Emerson, da professora Maria de Fátima, falou, sim, porque tinham 12 flores. Ó, que bonitinho. E 12 forma uma? Dúzia. É isso? O que mais que eles podem colocar ali pra gente? Olha só, que legal. Isso é legal a gente pensar, não, sim, é? Porque às vezes é verdade, a pessoa fala pra gente assim, justifica, ah, porque é isso, né? Isso e não é desse jeito, a gente já tem que ir aprendendo aí a ter um repertório maior pra falar, né? Sim, por causa disso, disso e disso. Ah lá, ó, porque 12 corresponde a... Porque 12 corresponde a 12 unidades. Ok, isso. Mas ali ainda ficou um tanto confuso. Como é que pode ser isso? Sim, porque... Uma dúzia é 12? Será? Bem simples. E aí, o que você acha? Ó, o Samuel colocou assim, porque fiz a contagem e realmente é 12. Eu vou colocar aqui com a letrinha, né?
Porque, sim, gente, ainda não tem todo mundo aí que consiga entender a cursiva. Então, todos sabemos que é sim. Agora vamos para a justificativa. Todos sabemos que é sim. Eles já estão colocando várias. Olha lá, porque uma dúzia é mesmo uma dúzia. Adorei isso. Olha lá, o que mais? Porque uma dúzia é igual a 12. Sim, porque uma dúzia é igual a 12 unidades. Oh, então, é isso mesmo que a gente queria. Então, olha lá. Vou colocar mais ou menos aí o que eles colocaram. Uma dúzia, sim, uma dúzia. Lembrando da utilização das linhas, né, professora? Isso, exatamente. Fazer as letras no tamanho da linha. Escrever as palavras corretamente, com todas as letras correspondentes. O meu lápis está fazendo barulho aqui, hein? Sim, porque é uma dúzia. Eu vou mudar até pelo que eu vi ali que, se eu não me engano, o Bruno tinha colocado. Então, olha lá, uma dúzia corresponde a... Sim, porque uma dúzia corresponde a 12 unidades, certo? Certíssimo. Ó, não coube aqui na linha, como que eu faço? Olha, separando a sílaba. Separando sílabas. Isso, e o ponto final, né? E justificamos, não justificamos? Sim. Só ficou o sim? Não, né? A gente conseguiu justificar direitinho. Quem colocou ali 13 flores? O Guilherme e a Sofia falaram que tem 13 margaridas. Vamos voltar lá? Vamos voltar, porque nós contamos, né? É, vamos voltar. Às vezes ficou alguma dúvida, né? Às vezes ficou, não é verdade? A gente pode agora até fazer diferente. A gente pode circular. Fazer um X também, pode formar um X aí onde já tem o tracinho? Também, vamos de novo. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Olha só, então. E aí, tá certo, não tá? Recontamos, é importante por também favor. Recontar, né? Claro que sim, é. Se ficar precisa... alguma dúvida. Ah, uma outra coisa que a gente pode fazer aqui. Agora também. O Guilherme colocou, realmente é 12, a professora Mas Célia Maria. Mas foi bom ele questionar, sim. Não é? Façam isso o tempo inteiro aqui com a gente. A gente quer justamente que vocês participem desse jeito, criançada. Ficou em dúvida? Pode colocar que a gente vai voltar. E se ainda continuar a dúvida, podem ter certeza que a gente já organiza as próximas aulas pensando nessas dúvidas. Por isso que é tão importante que vocês coloquem pra gente, não é? Isso mesmo. Agora, sempre uma outra perguntem. Dica para eles, quando a gente vê, né, já que a criançada do primeiro ano precisa de muita dica, então, pensando nisso, eu posso fazer de um outro jeito quando eu vou contar também. Também. Eu posso numerar. Também. Né? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Além de contar, eu estou treinando a escrita do número que a gente viu isso ontem na aula. Isso mesmo. Não foi? Ontem a gente escreveu ali vários números que lembram? Vocês lembram? Eles iam andando pela rua e olhando os números das residências. Residências. Nós trouxemos até outros números e a gente foi aqui contando com eles. Então, é super importante que, além de ir falando ou riscando, vai numerando até onde você sabe. E se tiver dúvida, onde que a gente vai mesmo? No quadro numérico. No quadro numérico. Acho que isso aqui já está bem guardadinho, sim, não é? Sim, qualquer Sempre dúvida. Sempre que eu tenho dúvida, eu posso voltar lá no quadro numérico, dar aquela boa olhada, tirar minhas dúvidas, contar as fileiras, não é? Sim. Contar coluna. Não é vergonha falar não sei e preciso usar o quadro. Não? Isso mesmo. Tem que fazer o tempo inteiro sem medo. O quadro é um apoio que sempre deve ser utilizado. Exato. Acho que aqui a dúvida já se foi, não Sim. é? Respondemos com justificativa, não é? Acho que aí ficou bem tranquilo. E a aula passa muito rápido, né, passa professora? Passa muito rápido. E eu já adiantei aqui um pouquinho, porque a gente vai estar aqui daqui a pouquinho Sim, mesmo. Sim, essa foi a aula 3, vamos para a aula 4. A gente daqui a pouquinho vai para a aula 4. Elas estão colocando ali a meia aula. Nós é que agradecemos aí, né, a contribuição. Uma outra dica para a criançada é você sempre pegar, se eu ainda tenho alguma dificuldade ali com o dedinho ou de guardar
na cabeça, não tem problema, não precisa ficar usando palitinho ou tampinha. O risquinho a gente acabou não fazendo aqui. No caderno. Mas usa risquinho, vai juntando, vai de 2 em 2, de 5 em 5, de 10 em 10. As bolinhas também. As bolinhas, não deixem de fazer por conta, né, de, ai, não vou fazer porque eu tenho que anotar, tenho que... Anote! O importante é que você está treinando aquilo que você está aprendendo. Não é vergonha nenhuma usar recursos para algo que vocês ainda não entenderam, isso tá mesmo. Bom? E tirem suas dúvidas aqui com a gente. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Com certeza. Tá? Eu espero que a gente tenha conseguido aí contribuir um pouquinho na aprendizagem de vocês, com as contagens até 10, com a dúzia. E a gente, né? Sim. Vai fazer um pouquinho mais, vai treinar um pouquinho mais. Até daqui a pouquinho. Beijão, primeiro Beijo. Ano. Beijo.